Doutor, é verdade que o bruxismo só tem a ver com estresse e não tem nada a ver com sono? Não é bem assim. O bruxismo, um dos fatores para bruxismo primário, porque existe o secundário, por exemplo. O bruxismo primário tem um aspecto onde o estresse emocional, psíquico emocional está muito envolvido. Porém, distúrbios do sono estão muito relacionados com o bruxismo do sono, principalmente ronco e apneia do sono. Quem ronca, quem tem apneia do sono, tem de 6 a 7 vezes mais chance de fazer bruxismo do sono. Portanto, existe uma relação intrínseca entre distúrbios respiratórios do sono e distúrbios do movimento chamado bruxismo do sono. É importante a gente salientar que ronco e apneia do sono pode ter como consequência alterações cardiovasculares, hipertensão e possivelmente até infarto do miocárdio, ataque do coração, infarto do coração. A gente sabe que o bruxismo do sono, principalmente os casos médios a severos, tem uma relação com a alteração do batimento cardíaco também. Então, assim, sem falar que tudo isso envolve o estresse também, né? Mas, organicamente falando e fisicamente falando, no sentido mensurável, você faz, por exemplo, o que seria o sentido mensurável dessa questão? Você faz uma polissonografia, onde um eletrodo colocado, por exemplo, na região da musculatura da mastigação, por exemplo, no masseter, que é um músculo importante envolvido na mastigação e no bruxismo, você coloca um eletrodo na polissonografia para fazer a leitura eletromiográfica para ver se essa musculatura está sendo ativado durante a noite, o que configuraria episódios de bruxismo do sono. E os episódios de apertamento mais intenso, de contração dessa musculatura da masseterina, coincide com a alteração do batimento cardíaco de forma significativa. Então, as pessoas precisam entender que bruxismo não é plaquinha como tratamento. Isso pode levar a sérias consequências. Isso está muito bem descrito na literatura para quem conhece esse tipo de assunto.